A Comissão de Educação da Alerj debateu a necessidade da atuação de profissionais das áreas de serviço social e psicologia nas escolas da rede estadual de ensino nesta quinta-feira. Participaram da audiência pública representantes do Conselho Regional de Serviço Social, da Secretaria de Estado de Educação, do Sindicato dos Psicólogos do Rio e da Associação Brasileira de Ensino e Pesquisa em Serviço Social. Antes mesmo, talvez, até da pandemia, eles vinham com o psicológico bem abalado por causa de pressão de pais, de mães, da sociedade, em já sair da escola, fazer uma faculdade, fazer um Enem. E a importância desses profissionais vão ser para literalmente fazer eles pensar que eles não precisam estar totalmente apressados, que é normal, eles têm o ritmo deles, eles podem andar assim do ritmo deles, e também mostrar para eles que eles não precisam se sentir afastados, não só da sociedade, não só deles, mas sim que é necessário ter o cuidado mental, psicológico, um cuidado até físico, e mostrar o quanto eles são amados para todas as pessoas que envolvem eles. O tema da reunião foi a Lei Federal 13.935 de 2019, que estabelece a prestação de serviços dessas especialidades na rede pública de educação básica. Mesmo com a lei em vigor, profissionais da área de educação relataram dificuldades enfrentadas pelos gestores no âmbito escolar. A aprovação por si só não garante a nossa inserção, não garante as nossas condições de trabalho, de ingresso. Então, as entidades representativas têm feito um esforço coletivo, regionalizando as representações para ter um alcance maior junto aos gestores estaduais e municipais. Então, acredito que seja atribuição nossa de lutar por essas condições junto a vocês. Nós, enquanto coletivos, fazemos essa articulação no Estado, nos municípios do Rio, e nos deparamos muitas vezes com gestores que querem implementar a lei, mas sempre esbarram com a questão do financiamento, tanto com a política de ajuste, arroxo para os estados e municípios que a gente vencia, tanto por conta da restrição de 30% do Fundeb. Nós temos 49 profissionais trabalhando já diretamente na rede, assistentes sociais. Temos uma rede em torno de 1.230 escolas, então é um quantitativo superior à quantidade de unidades que nós temos. Algumas escolas com 2 profissionais e algumas poucas escolas sem um profissional ainda contratado, mas em vias de. Esses profissionais já estão atuando desde o mês passado. Com relação aos psicólogos, nós estamos estudando na SEDUC, acredito que na próxima semana a gente já tenha dados mais específicos para estar com psicólogos atuando na nossa rede. Professora da Escola de Serviço Social, Francine Santos, destacou a importância dos profissionais dessa área na formação dos estudantes, também fora do ambiente escolar. Existe uma luta muito antiga de assistentes sociais e psicólogos para regulamentar a inserção desses profissionais, dessas categorias profissionais, nos serviços educacionais, na verdade, nas escolas públicas. Então, é uma luta muito antiga porque a gente entende que esses profissionais podem contribuir não só para a formação, para o mundo do trabalho, mas para que estudantes, alunos possam ler o mundo, né? E contribuir para que eles possam permanecer na escola, para que eles possam garantir o acesso deles à escola, garantir a sua permanência e contribuir também na gestão da escola, né? Através dos processos educativos vinculados à educação popular, né? A metodologias diferenciadas, mas que junto com professores a escola pode ser um espaço agradável, interessante, que não só forme para o mercado, mas para a vida, né? O representante do Sindicato dos Psicólogos do Rio, Lidiston Pereira, falou sobre o contexto sociocultural que envolve a comunidade escolar, indo além da relação aluno-escola. Bom, o que a gente estava conversando é a ideia de que o que hoje a escola sofre como problema vai muito além do que as profissionais de educação e os profissionais de ensino podem lidar. Porque vivemos numa sociedade com grandes violências, com grandes dificuldades, né? Com a questão da droga, a questão das facções, das milícias, as questões da pandemia. Tudo isso constrói um conjunto de fatores que interferem no processo ensino-aprendizado, interferem nas relações de trabalho, interferem na questão da relação aluno.
professor, aluno escola, aluno comunidade. E esses elementos são outros saberes, outros fazeres que envolvem a psicologia e o serviço social. O deputado Flávio Serafini, presidente da Comissão de Educação, ressaltou a importância do debate para a efetivação do trabalho desses profissionais e a busca em conjunto com representantes dos órgãos públicos para uma solução. A gente precisa entender a importância de termos assistentes sociais e psicólogos na nossa rede estadual de ensino. Não só porque existe uma lei em vigor que prevê essa presença, a Lei 13.935, de 2019, mas também porque a rede precisa desses profissionais. Nós vivemos num país que é extremamente marcado por desigualdades sociais. Metade da população sequer conclui a educação básica. Isso está diretamente relacionado às nossas condições de desigualdade social, de violência, de ainda persistência do analfabetismo. E aí a educação pública ela precisa ser entendida como uma política pública, em primeiro lugar, e aí a importância dos assistentes sociais para trabalhar junto a esse alunado, que são 700 mil famílias vinculadas ao Estado através da rede estadual de educação. E a presença dos psicólogos também é fundamental se você pensa uma rede, primeiro, que está no meio de um processo educacional. E aí você pensar questões relacionadas à saúde mental, ao processo de ensino-aprendizagem, uma série de dimensões onde o psicólogo pode ter uma contribuição muito grande no processo educativo, também é muito importante.